Volta. Esse e-mail é pros meus erros. Olha, gente, que palhaçada. Corta, deixa eu ver aqui, que pedacinho. Você sabe que você continua, ninguém percebe. Aí eu percebi, aí a consciência pesa. Vamos, você não é bom, respira um pouco. Assim, respira. Desliga esse negócio aí e coloca pra gravar de novo, que agora vai.